Oi, gente, tudo bem? Bom, esse vídeo de ASMR que eu ainda estou gravando aqui em Cianorte é um vídeo que eu resolvi mostrar para vocês algumas coisas que eu comprei para gravar vídeo para vocês e vou explicar aqui por que eu comprei cada coisinha, mas é tudo pensando em ASMR, né? Pouca coisa que é tipo necessidade mesmo, sabe? Então eu vou mostrar pra vocês, eu vou falando pra que foi que eu pensei cada coisinha dessa, tá? Antes de mais nada, eu gostaria de falar que eu tô muito feliz porque eu estou novamente com os meus óculos, gente. Pois é, estou novamente com os meus óculos. Eu amo essa armação. Faz muitos anos que eu não troco essa armação, mas eu tava com a lente bem riscada. E eu não tava conseguindo enxergar. Então agora que meu pai me levou para fazer lentes novas. E aí eu fiz e, nossa, como que o mundo muda, né? Eu tava cegueta, simplesmente. Agora tudo tem cor, tudo tem sentido novamente na minha vida. E a caixinha que meu pai pegou lá pra mim, não é a marca, né, do óculos, claro. É só uma caixinha que o pessoal deu, mas que combina com ele, porque é da mesma cor, ele é bordozinho assim em cima. E a caixinha que o pessoal deu é muito bonita. E como uma ASMR artística se preza, nós não perdemos nenhuma oportunidade de fazer barulhinhos. É, aqui dentro veio também uma flanelinha que eu achei linda, essa flanelinha, gente. Achei uma graça. Ela é roxa, que um roxo metalizado assim. Lá já o pacotinho tá aqui. Esse pacote vamos abrir e ver o que tem dentro. Vamos lá. Eu não tenho uma ordem pra tirar, tá, gente? O que for aparecendo aqui na minha mão, eu tiro pra vocês. Primeira coisinha que eu comprei foi esse pente. Um pentinho fino, né? Não sei se eu tiro os óculos, eu fico com eles, acho que eu vou tirar.
Não sei como que vocês me enxergam aí de óculos. Encontrei esse pentinho fino. Fui pela beleza nesse, né? Claro, porque ele é de rosas, então é maravilhoso. Vamos abrir. Não abri. Deixei pra abrir pertinho de vocês. Ele é lindinho. Lindinho, é? Olha que lindo. Pente. Agora, deixa eu tomar cuidado porque tem bastante plástico. É muito bonito, né? Em vídeo fica lindo. E aí? Separar. Esse, a princípio, também é para um vídeo de cabeleireira, mas é claro que todas essas coisas que eu tô comprando aqui servem para muitos vídeos diferentes, procurando lugar para colocar. Eu meio que já tô usando, mas ela é muito ruim pra pentear o cabelo. Muito ruim. O meu cabelo, ela simplesmente não pega. Meu cabelo é muito pouquinho, muito fino. Não entra na escova, entende? Tem que ficar forçando.
Enfim, não gostei muito dela, não. Esperava que fosse um pouco melhor pro cabelo. Mas, na verdade, o que me fez escolher ela, você já deve imaginar o que que é, né? De todas na loja. De todas na loja. Essa daqui de longe era que tinha o som mais gostoso. Eu amo esse som. Amo o som que ela faz, gente. Amo. Não sei se vocês vão gostar tanto quanto eu, mas eu amei. Ai, que barulhinho gostoso. Essa aqui também vai pro vídeo de cabelo, de cabeleireiro. Tudo por conta dos sons, e daí, claro que lá eu vou explorar mais, né? Daí eu comprei máscaras. Que essas máscaras aqui são pra mais específico, que eu vou fazer uma limpeza de pele parte 3. Visão 1, visão 2, vou fazer limpeza de pele parte 3. Só que dessa vez vai ser pro pessoal que me apoia no Tingles. Então, porque eu já fiz 2 de limpeza de pele aqui, né, gente? Então eu tenho que dar vídeos exclusivos pro pessoal que me apoia no Tingles. Conteúdo exclusivo. Então, se você também quer limpeza de pele parte 3, então seja um apoiador lá no Tingles. Já tem um vídeo exclusivo lá. Limpeza de pele vai ser mais um vídeo exclusivo. Nós ainda temos poucos apoiadores, só pra constar e pra quem tá curioso. E pra mamô ganhar o 3 deal, qual eu falei pra vocês. Nós escolhemos o último modelo, então estamos mirando nos 200 apoiadores, desde aquele vídeo que eu contei essa novidade. Então falta muito pra isso ainda, mas conteúdos estão sendo produzidos, então nos apoiem no Tingles, vocês vão ter limpeza de pele parte 3 e muito mais. Limpeza de pele para mais um que eu vou fazer também. Thank you.
comprei um cortador de unha. Eu estava sem. Esse aqui, na verdade, é pra mim. Esse eu tava sem. Então, precisei realmente dele. Ele é verde água com rosa, pra variar. São minhas duas cores preferidas. Pinça. Essa aqui eu tava precisando mesmo. Cortador e a pinça, mas também vou fazer um outro vídeo de sobrancelha pra vocês. Daí eu queria uma pinça mais bonitinha, mas essa aqui eu comprei porque aqui em Cia Norte não tinha trazido, tinha esquecido a minha. Então eu comprei pra mim e daí vou levar. Achei essa pink lindinha, né? Gravar um outro de sobrancelha, que provavelmente vai pro Tingles, porque aqui já tem dois desses. Então vai outro de sobrancelha lá pro Tingles. Aí pra mim também, esse daqui é um demaquilante, é uma água micelar da L'Oréal, que depois que eu descobri esse produto aqui, é a única coisa eu uso pra tirar a maquiagem, pra limpar o rosto. Eu acho que vem, tipo, bastante, sabe? São 200ml pra um produto com um custo relativamente em conta, perto dos demaquilantes que a gente vê por aí. E tira muito bem qualquer tipo de maquiagem pesada, leve. Faz uma limpeza boa do rosto. Normalmente quando eu tiro cravinhas, assim, uma limpezinha de pele em mim ou no Felipe, eu faço e uso ele pra limpar depois com um tônico também, sabe? É muito bom. Já tem resenha desse produto aqui no canal. O meu tá no final, então já comprei pra renovar. E agora a última coisa que eu comprei também pra mim, mas pro vídeo de cabeleireira que eu vou fazer aqui, é uma escova que eu tava querendo uma dessa há muito tempo, que dizem que é bem boa pro meu tipo de cabelo, que é muito liso, muito fino, que embaraça fácil. Então, comprei essa aqui. Gente, não sei se é boa. É o que falam por aí que é boa. Ainda não testei porque eu queria abrir ela aqui com vocês. Pra variar, é pink, né? Rosa com roxo, olha. O barulho dela também é muito bom. Não escovei o cabelo ainda com ela. Ah, gente, pra quem pergunta, na grande maioria dos vídeos, meu cabelo fica escuro, né? Fotos e tal, meu cabelo sai escuro. Mas ele muda muito de acordo com a luz. A cor natural dele, quando eu vou em salão, assim, que tá tudo branco, aquela luz branca de salão, é loiro escuro, né? É o que todos os cabeleireiros já me falaram. É loiro escuro. É... só que, tipo, quando sai no sol, ele fica mais avermelhado. Aí todo mundo pergunta se eu pintei de ruivo. Não, mas ele fica. E pra fotos e coisas assim, ele tem uma tendência a escurecer.
E essa luz aqui que tá diferente assim, tipo das outras, né, do que acontece com ele, mas ele é loiro escuro mesmo. Gostei da escovinha. Gostei. Muito boa. Muito pro meu cabelo fino, muito boa. Mas gostei. Tá aprovadinha essa escova. Bom, meus amores. Esse é o nosso vídeo de hoje. Para finalizar, não vou deixar de fazer a nossa contagem com vocês. Já virou marca registrada aqui do canal, né? Não tem nem como deixar. Vou pegar o microfone.